Bem-vindos à Voz de Montreal. Todas as semanas levamos até si o melhor da nossa comunidade. Neste programa, Montreal ganha vida e uma nova voz. Na Remax, vendemos mais imóveis do que qualquer outra imobiliária. Temos mais experiência, mais conhecimento. Mas não somos os melhores só porque vendemos mais propriedades. Somos os melhores porque somos mais do que agentes. Disponíveis para visitas. Temos mais contactos e fazemos tudo para tornar a venda de um imóvel numa boa experiência. É por isso que cada vez mais clientes nos recomendam aos seus amigos. E estamos aqui com o Bruno Costa. Então, Bruno, é um prazer ter-te aqui hoje na noite do Halloween. Fala-me um pouco da tua fantasia. Então, Francisca, eu vim para aqui, não vim preparado com fantasias. Eu adoro o Halloween, adoro-me fantasiar. Então, eu só fiz uma maquilhagem inspirada no James Charles, que é um grande maquilhador norte-americano. Então, fiz o inverso. Ele fez, em vez da parte preta, é a parte branca, então fiz isso. Uma coisa simples, mais spooky, o Halloween. Olha, eu gosto muito, muito diferente. E então, vamos dançar muito? Tu vais dançar hoje, não é? Eu já vou dançar. É um prazer ter-te aqui, Bruno. Não sei se queres dizer algumas palavrinhas à nossa comunidade para o Halloween. Vivem a vida e viver o Halloween, comemorar as festas, é um escape para nós todos. Por isso, vivem. Não fiquem só sentados em casa, a falar. Vamos sair, vamos viver, vamos nos divertir. Um beijinho para vocês todos. Ele tem razão. Então, vamos viver a vida. E já voltamos.
estamos aqui com uma enfermeira. Como é o teu nome? Susana. Então, Susana, quem fez o teu, a tua fantasia? Eu comprei o meu fato, mas eu vi uma maquiagem no internet e dali foi a ideia de vestir-me assim. A tua seringa. Tu dizes, quem vai picar com a tua seringa? Toda a gente aqui. Toda a gente aqui vai ser picado com essa seringa. Olha, muito obrigada. E então, a gente vai ter muito, muito aqui, muito prazer. Obrigada. Então, cuidado com a tua seringa, está bem? Estamos aqui com o padre Sérgio e a nossa querida freirinha Marley. Então, vocês vão perdoar? O senhor padre vai perdoar muitas pessoas hoje? Hoje é, toda a gente é para ser confessado. Toda a noite. E eu vou rezar o terço toda a noite. Vais rezar o... Mas tu és uma freira muito moderna. Muito moderna, tu estás muito linda para rezar o terço. Ela vai rezar só duas ave-marias. Muito, muito obrigada, Sra. Francisca, também estás lindíssima. Mas é assim, hoje em dia as freiras são assim, só que elas não querem admitir que são assim, mas elas são assim. Mas que linda freira é esta? E o Sr. Padre? O Sr. Padre vai fazer a confissão ao Silvio? Sim, sim. O Silvio hoje vai sair daqui um santo.
um santo, o nosso Silvio, hoje é, olha, vai para a igreja já todos os dias já depois. Mas ele tem que se ajoelhar primeiro. Tem que joelhar e rezar. E já voltamos. Obrigada. Obrigada, Sra. Francisca. Estamos aqui com a Camila. Camila, quem foi que escolheu a tua roupa? Eu. E o que é que tu estás vestida como? Quem é? What are you dressed as? Well, basically, I'm dressed as a character from an anime. Tu gostas da tua fantasia? Tu estás a gostar do party? Então, obrigada, Camila. Teu nome? Maria. Maria, vamos lá. Espera aí, Maria, e estás a representar a quem? Espanha. Portanto, ela está desfilada em Espanha. Agora vazio. O chá tudo tem. Vá, música. Vamos ir às palminhas, bora. Bring the music down. Outro. Next. Espera aí, de música para baixo. Para cá. Espera aí, DJ, espera. Quando é teu sinal? Captain Johnny. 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 Ele está apresentando o capitão, quem? Captain Johnny. Capitão Johnny, música. Andar, Johnny. Next? Next. Outro. Come on, guys. Next. Eu. Teu nome? Susana. E Susana está a apresentar em enfermeira. Tá de enfermeira, música! Patrick sentado. A gente vai fazer a metade por causa que eu estou servindo. Dás-te a parte dele? Acho que não. E estamos aqui com a Kelly Ferreira. A tua fantasia. Onde foste buscar a tua fantasia? Eu decidi de ser uma veia e eu me chamo hoje a Dona Maria. Dona Maria, mas tu és uma velha muito arrebitada. Pois, tem que ser. Mais pois, olha. Uma velha muito arrebitada. E então, aonde foste buscar? Na tu minha imaginação. A tua imaginação. A imagina tem muita imaginação. Pois, e mais coisas, não? Ah, eu posso imaginar muitas mais. Então, feliz Halloween. Obrigada, e a senhora também. Muito obrigada da tua presença. Agradecido. Então, muito obrigada com aqui a Kelly. Voz de Portugal tem 60 anos de história, saindo a todas as semanas. Venham nos ver no site web www.avoz.ca ou ver a página do jornal no Facebook. O
Duo Remax com Steven André Gonçalves e David Ferrara estão aqui para vos ajudar na venda da sua propriedade. Nós ocupamos-nos de tudo para uma boa venda para si. Aqui com a Sofia. Sofia, o que é a tua fantasia? É Jasmine, da Jasmine e Aladdin. E ela é Branca de Neve. Mini Branca de Neve. O teu cabelo? É cabelo... É meu e é artificial. É de eu que fez o fato todo. Sim. Uau. Sapatos também. Tu fizeste os sapatos. Uau. Tu. A tua fantasia é muito linda. E tu também és muito linda. O teu cabelo está lindo. Quanto tempo levou para fazer o teu cabelo? Meu cabelo é depressa, mas quando eu fiz o fato é um mês, que levou-me a fazer um mês. É. Beautiful. Estamos aqui com a mini Snow White. E ela mesma é muito lindinha. Como o nome da tua menina? Maeve. Maeve. Maeve, tu és linda. Queres dizer olá? Olá. Então, muito obrigada e Happy Halloween. Happy Halloween. Happy Halloween. Olá. Okay. Muito obrigada. Thank you. E estamos aqui com a Sylvie Pimentel, uma jovem muito conhecida na nossa comunidade, uma jovem que tem uma linda voz. E ela está muito bem vestida e ela vai nos explicar o que é a sua fantasia. Minha fantasia chama-se o Dia de Les Mortos, que é o Dia dos Mortos, que é o primeiro de... Os espanhóis celebram o 1 de novembro. E digo, tu é que fizeste o teu maquiagem? Fiz. Uma hora e meia, mas fiz tudo sozinha. Uma hora e meia? O teu maquiagem está muito, muito bem feito. A Sylvie, tu vais cantar para nós hoje? Hoje não, hoje venho só para divertir. Hoje o Eddie é que toma conta do serão. Pronto, foi um prazer ter aqui a Sylvie e já voltamos. Thank you. Que eu tenho um grande amigo.
Cidália que fez todo o desenho desta sala está feito pela Cidália. E então, Cidália, está a sua fantasia. Como é a tua fantasia? O anjo da guarda. Um anjo da guarda. Ela tem carinha de anjo. E agora, o Carlos? Uma anjo. Um anjo mau. O anjo mau. Mas ele não tem cara de má pessoa, ele tem cara de boa pessoa. Então, vamos dançar muito, vamos comer bem e vamos... Muito obrigada pela tua decoração da sala. A sala está lindíssima e foi feita pelo nosso anjinho da guarda. Então, vais guardar todos nós em paz e saúde. Aqui do restaurante Estrela do Oceano, em Montreal, para a comunidade toda portuguesa de Montreal. Feliz Halloween e muito obrigada. Obrigada. Obrigada.
seu dia. Dia. A mim dizer dia. Casal lindíssimo, este casal é muito, muito apreciado. Estamos aqui com Crisálida Couto, Giuseppe Mitel e a menina Cristal Rose. Cristal, a sua fantasia, o que é que simbola a sua fantasia? Bem, a gente estamos vestidos de espantalhos. Bem, falta já o chapéu, já falta alguns acessórios. A menina também acabei de tocar porque ela também estava muito linda. E ela já estava cansada, quis tirar a maquiagem e tudo, só é assim. E o teu marido está vestido de espantalho. De espantalho também. Já falta alguns acessórios. Já falta as máscaras, a gente está comendo. Olha, foi um prazer falar aqui com vocês. Obrigado. Muito obrigada. Feliz Natal e Happy Halloween. We see love in la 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 la.
está ansioso, não está? On va continuer avec le défilé. Tout le monde a fini de manger? Oui! All right. La même gang derrière. La même gang derrière. Et la fantaisie continue. Também a Marie também tem o direito de se fantasiar. E a Marie está fantasia. Qual é a tua fantasia? Olá, Francisca, tudo bem? Estou mascarada de Harley Quinn, que é a mulher do Joker, que toda a gente conhece, que nas séries do Batman. É mais ou menos isso. Estás muito gira, eu adoro. Estás simples, mas eu gosto muito. Então, vamos dançar muito, vamos comer muito e feliz Halloween. Acho que sim, depois daqueles dois anos, acho que toda a gente está todos muito, estamos muito alegres e vamos sim dançar, comer e ter muita alegria. Marie, aqui para vocês, a Voz de Montreal. E estamos de volta, estamos no restaurante Estrela do Oceano, um dos mais meus favoritos restaurantes aqui de Montreal. Não? Não, estavas assim. Fala de um dos mais antigos restaurantes da comunidade, já tem 50 anos. 50, é 50 ou é 51? 51. 51. Tem mais de 50 anos. Ok. E já estamos de volta. Estamos no restaurante Estrela do Oceano, em Montreal. É um dos restaurantes mais antigos da nossa comunidade. Já lá vai 50 ou 51 anos, Gabi? 51. A Gabriela, como vocês sabem, é proprietária deste lindo restaurante e o seu marido, Alcim, também é o proprietário. E hoje estamos a celebrar a festa do Halloween. Então, Gabriela, diz-nos como foi, como passou a festa do Halloween? Gostaste? Estou bastante feliz, embora tivesse estado na cozinha a trabalhar, mas quando saí vi tanta gente, as duas salas repletas de pessoas, muita gente fantasiada, é um grande prazer para nós, os clientes, já é como família e amigos, sem eles a gente não podia fazer as festas. Pois, dois anos fechados em casa, o restaurante volta cheio de pessoas com uma ementa excelente. Talvez que é por causa que a Gabriela está a trabalhar na cozinha que a comida estava excelente. Não, não digo que foi por causa de mim, porque temos grandes chefes, mas estou a ajudar e a fazer o meu possível para que a gente saia sempre uma ementa boa e para agradar todos os nossos clientes. A gente faz sempre o possível. Foi, sem dúvida, uma linda festa do Halloween. Lindas fantasias, pois então o ambiente está maravilhoso. Muito obrigada. E também obrigada os prémios que ofereceste aos vencedores. E está um ambiente que é mesmo maravilhoso. Não sei se tens umas palavrinhas para dizer à comunidade. Bem, para mim todos tinham ganhado, porque acho que todos estavam super bem fantasiados. E gostei de todos, não podia escolher, mas já sabe que o público é que escolhe, é sempre assim. E espero a gente continuar assim com essas festas, que faz bem. Então, no meu lugar, eu queria também agradecer a vocês, porque dois anos fechada, sem festas, esta festa foi excelente. Vocês estão de parabéns. O Alcim também está muito cansado, porque ele ainda não pôde trabalhar. E parabéns, Alcim. Muito obrigado. Estou cansado, mas muito feliz. Pois, é uma festa excelente. E então, feliz Halloween para vocês. E o restaurante Estrela do Oceano está aberto. Vocês são todos bem-vindos a vir aqui ao Estrela do Oceano.
E eu estou aqui muito bem acompanhada. Estou acompanhada com o melhor artista da nossa comunidade, que é o Eri Sousa. Eri Sousa, estás muito cansado, não? Não, para isso não. Tu sabes muito bem, Francisca, a música está de coração, corre-me nas veias e eu nunca me canso. Este moço, eu não sei de onde é que ele vai buscar tanta energia da maneira que ele canta. Ele tem uma voz que é mais que excelente e vocês podem convidar para qualquer festa. Ele está sempre disponível. O Eric gosta de ajudar a toda a gente. Só não pode fazer milagres, não é, Eric? Exatamente, Francisca. Sabes muito bem que eu adoro trabalhar na comunidade portuguesa. Gosto de ajudar as pessoas mais jovens a descobrir os talentos. Já estou cansado de dizer às pessoas que querem ajuda e procurem no Facebook Eri Sousa Cantor e entrem em contacto comigo, eu posso ajudar, ou que seja na, não sei, ou músicas, gravações, ajudar a ganhar confiança também para cantar o público. Eu estou sempre pronto a ajudar e é isso que eu gosto de fazer. E tens muito talento para isto. Eri, o que achas da festa de hoje? A festa de hoje já esperava ser assim uma grande festa, porque o Estrela do Oceano, quando organiza festas, ele sabe organizar no aspecto da assim, na comida. Comida muito excelente e bom serviço. A parte da música, ele sabe, quando trabalha comigo, sabe que tem confiança em mim. Sabe que vai ter bom ambiente, música e boa animação. É sem dúvida. Quando o Eri está presente em qualquer festa, vai encher a casa. Então, muito boa noite, Eri, e obrigada por esta pequena entrevista. Não sei se tens algumas palavras à nossa comunidade. Claro que eu tenho sempre palavras a dizer à comunidade. Comunidade portuguesa, temos que ser mais juntos, apoiar para as nossas tradições não acabarem. Vocês têm que apoiar e vir ajudar. Não seja não ajudar assim, contribuir, mas a presença vale muito para as nossas tradições ir à frente. Sem dúvida. E vocês que apoiem também os nossos artistas, como o Eri Sousa disse, ele está sempre pronto a ajudar. Então, ajudem aos nossos artistas, porque unidos é que somos muito fortes. Então, muito obrigada, Eri. Obrigado a vocês e pela assim, a bela entrevista. E estou sempre bem disposto a fazer o que vocês quiserem tocar. Boa noite. Aqui, Francisca Reis. Eu tenho dois amores e nada são iguais, mas não tem mais defesa. Eres mas não tem uma certeza. É para mais demais. Eu tenho dois amores que nada são iguais. Era muito mais do que eu.